I don't want to sing a song to you, baby. You know the place is burning down. Chance é ele, viu? Olha ele campeando virado com a porra. Ele tá dizendo que eu tô correndo. Ligou o hack agora ali, viu? Que a pistola dele tá matando agora. Ele deve ter ligado o hack. O bicho tá muito bom agora.
fudeu. Noob burro. Ó, ele corre pra pegar a cobertura. Não sei como é que ele tá correndo. É muito burro. Eita lag feio, como é que pode um bicho teleportar assim? Da porra. Olha aqui já. Toma, burro. Chupa pra tu aprender. Vamos ver o que ele vai falar. Ainda vou escrutar. Eu vou escrutar ele ali. Coisa. E mesmo ganhando, dei a chance de empatar. Puxei atrás de você. Agora você aprende a lição. Suas regras de nada vão lhe ajudar contra mim. Ou você aprende a lidar com minha dose, vai tomar no cu. Ah, nem saiu o que eu queria. Com me 12. Vocês são muito ruins de estratégia, pelo amor de Deus. Eu falei B, era o beco do frango que tava lá. Pum!